Nossa, vou morrer, não acredito, não acredito. Morri. Puta que pariu, filha da puta, velho. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, roleta, goal game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Voy. No, güey, qué agache, gorda. Y el pastel no me lo eché, marico. No puede ser, gordo, no puede ser. Ay, qué imbécil. Pastel, gordo, nunca me lo eché, puta madre, güey. Morri, mano. Ah, velho. Porra, mano, não aguento mais parar essa hunt, cara. Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it. Till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'm gonna work mine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'm gonna be going for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. I send the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast. And that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes. Duzentos, família! Dale!
né? Lá o spellbook, bo, do anciente, pô. Aê. Nossa, deu Ugly Monster, mata ele aí, guys. Vai que vem um drop. Sumiu? Mata o Ugly Monster aí, ó, pra gente ir embora. Pronto. Que? Eu dropei, mano. Não. Que a gente dropou, mano? Caralho, mano. Eu divido, cara. Eu divido, viu, rapaziada? Para. Vira a Aí, caraca, Golden Boots! Ó, quando ele falou isso aqui, eu fiquei assim, tipo. Aí, será que eu falei mal disso aqui? Mas quando aí que eu não me lembro? Pera aí, eu tô tornando boys aqui, a gente vai falar. É, pô, eu não tenho nada contra ele, não, pô. Eu não tenho nada contra ele não, e nem a zoeira. Ih, Lionhammer, é. Aí, viu? Ajuda eu, cara. Ó, galera morta, olha quanto essa porcaria aqui. E não fui eu que fraguei os erros, velho. Caralho, quem fragou essa porra aqui, velho? Caralho, velho. Falar pra você, velho. O cara tava me indigando um Prime, ô. Verdade, né? Eu acho que ele vai ter o cartão. Ô, ô, Time. Boa noite, Tomô. Boa noite, Tomô. Eu tô contigo, viado. O galera que você viu que ele é um cara. Ah, tomei fim e morri. Morri. Nossa, mas olha o fi. Eu vou até olhar isso aqui. Morri. Eu morri, viado. Ah, não. Meu Deus. Eu tava falando com a Laís, mano. Vê Jesus. Humble like a crazy, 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 humble like a crazy